Tá gravando? Tá gravando. Fala, galera. Se inscreva no canal. Curta, comenta, compartilha. Dá aquela força lá, se inscreve. Isso ajuda bastante. Se inscreve, ativa o sininho. Ficar por dentro aqui das novidades. E para ver o meu dia a dia aqui na Volts. Na Volts EV1. Ver como é que ela se sai. Ver como é que é meu dia a dia aqui encarando aqui o trânsito. Vindo aqui pro meu trabalho. Deixa o like. Não esquece, dá um tempinho aqui para você dar o like. Ajuda bastante. Comenta qualquer coisa, deixa um pontinho, deixa uma carinha de raiva. Dá um dislike, mas comenta alguma coisa, porque aí o robozinho do YouTube vai entender que o vídeo é relevante e vai estar aí melhorando aí nosso canal, tá bom? Eu passo aqui o dia a dia aqui com minha Volts. A Volts EV1 2019. Tá chegando minha EVS, em breve a gente tem conteúdo também com a EVS, tá bom? Então dá aquela força. Não esquece de deixar o like aí que ajuda muito o canal, tá bom? Ajuda bastante. A EV1 Sport, será que ela é o V8 das motos elétricas? Será que ela consome muito? Usando essa analogia, né? O V8 é o motor beberrão. Será que ela é gastona assim ou não? Usando a minha aqui com parâmetro, que eu tenho ela desde o início da Volts, né? Então 1 ano e 6 meses com ela. Comprei ela logo no início, um dos primeiros aqui da região, se não o primeiro a ter uma EV1, tá? Pra mim ela supre perfeitamente, tá? Pro que ela se propõe, que é um veículo aí pro urbano, né? Uma solução aqui pro urbano, para esse nosso corre diário, né? De ir para a faculdade, para o escritório, para academia, ir para o trabalho, pegar a criança no colégio, comprar alguma coisa no bairro, sair, nesse corre diário, né? Que a gente que quer evitar trânsito e também gasto com gasolina e fugir também da manutenção da parte de motor, né? De motor a combustão, que sempre está dando alguma manutençãozinha. Motor a combustão, ela zera a manutenção completamente, tá? A manutenção que você vai ter aqui claro, né, gente? É pneu, é fluido a lubrificação, né, no geral, fluido de freio, ver a suspensão, essa coisa toda. Mas aquilo é tudo que você imagina, a parte de motor, desde corrente de transmissão, vela, cabo, óleo, retífica, absolutamente tudo isso não tem. Então você joga fora aí muita grana e com ela te ajuda a colocar muito dinheiro no bolso, também combustível. Eletricidade ela gasta muito pouquinho, muito pouco mesmo. Eu gasto em média aí de 20 a 30 reais por mês de eletricidade, para estar rodando aí em torno de 40 km por dia. Então ela se paga de verdade, né? Se paga. 1 ano e 6 meses. A moto está perfeita. Questão de economia, né? Será que a EVS é gastona? Então, isso aqui é um veículo urbano, gente. Ela é urbana, tá? Todo dia eu rodo nesse vai e volta que eu trabalho, pego meu trecho urbano e ela gasta muito pouco mesmo, mas dá para notar. Quanto mais uma scooter que não é feita, não é o desenho dela, né? Não é para via expressa, a EVS vai sair melhor nisso. Então dá para pegar uma via expressa, né? Com a EV1 Sport, dá, porque ela tem velocidade para isso, mas você tem que ter em mente que você vai estar na pior fase dela. O veículo elétrico ele é muito honesto no seu consumo. Se você andar bem devagarinho, usando só como exemplo, né? Ninguém vai andar também igual a bicicleta.
vai dar aqui do jeito que eu estou andando. E aqui ela não consome nada também, consome muito pouco. Mas se você, por exemplo, ela tem som, você vai fazer uma propaganda de som, usando como exemplo, que tem um amigo que já fez isso, e você roda aí o dia inteiro. Roda o dia inteiro com a bateria, vai rodar muito. E isso no consumindo o menos possível. E se você for andar na estrada, que você tem que, né, acelerar o tempo todo, vai querer bastante autonomia. Por exemplo, na EVS, Rodrigo Ono na estrada conseguiu um valor aí próximo a 100 km, mantendo a velocidade aí de 80, 75, 80, 90 km por hora. Conseguiu perto de 100 km. Uma moto que pode fazer até 180, 170, 180, calculo eu. Tá? Aonde você vai chegar no 170, 180? No urbano, não é andando muito devagar também não, tá, gente? É andando normal, sem querer ser um Valentino Rossi na cidade, que eu não recomendo para ninguém, né? A gente tem que chegar no ponto A ao ponto B com segurança, obedecendo a sinalização, obedecendo o trânsito. E aí ela vai estar no melhor mundo do elétrico, né? Isso é um veículo de locomoção urbana. Eu vou pegar a via expressa também no meu trajeto, tá? Que é de 20 km. Mas a minha tem 2 baterias, comprei por isso mesmo, para sobrar, que eu sei que a via expressa vai dar uma sugada na bateria. Mas no urbano, cara, olha, é outro mundo. Aqui é 1 ano e 6 meses de felicidade, não tem nada aqui o que reclamar. Tá vendo aqui? Imagina eu aqui. Deixa eu passar aqui no corredorzinho meio apertado. Imagina eu aqui de carro, ia estar lá atrás. Então a ideia é essa, tá? Você quer isso aqui? Quer locomoção? Quer você ir do ponto A ao ponto B sem ficar gastando gasolina? Deixa eu passar pro corredor de lá, que é melhor. Deixa eu ver se não vem moto aqui. Não, vambora. Ponto A ao ponto B. Ponto A ao ponto B com segurança. E pra isso aqui, essa aqui tem de... Não tem melhor, tá vendo? Eu ia estar lá atrás se tivesse de carro, né? E essa aqui, além de ser 2 rodas, ainda tu não gasta combustível. E a manutenção da parte de motor a combustão, ela zera a manutenção na parte de motor, tá? Pra ficar bem claro. Então é um veículo que me supre perfeitamente bem, super satisfeito, tá? Ela cumpre o prometido perfeitamente, tá? Essa locomoção aqui urbana. Essa locomoção urbana, gastando muito pouco. Seu gasto aqui vai ser com pneu, né? Manutenção de suspensão, troca de fluido de freio. Mas você vai colocar muita grana no bolso, você pode ter certeza disso. E a EV1 Sport, do meu ponto de vista, ela não é gastona, ela gasta de acordo com o seu uso, é o que eu tô falando. Vai ser muito legal, você vai ter uma potência maior, porém a densidade energética da bateria dela é muito maior que essa aqui, e da minha EV1. E mesmo assim a minha EV1, ela tem esses pontinhos de bateria aqui, né? São 5 pontinhos. Eu venho todo dia, tá? De São Gonçalo para Niterói, daí da onde eu moro, aonde eu trabalho, dá 19 km. 19. E eu chego todo dia com um pontinho só apagado. Um pontinho. Agora imagina a EV1 Sport, que tem uma densidade energética por bateria muito maior. Se eu pegasse ela com 2 baterias, eu recomendo com 2 baterias. Quem pode pegar? Quem pode pegar com uma vai ficar dentro. Você vai andar no urbano, entendeu? Usa ela pro urbano. Estrada, eu acho que via expressa não é o mundo dela. Você pode pegar alguma coisa assim eventual, mas sabendo que ela não é a terra dela, vai consumir mais. Quanto mais uma scooter, né? A rodinha pequena e tal, ela não é feita para isso. Ok? Eu creio, tenho certeza que a EVS vai ter um desempenho muito maior,
muito melhor, lógico que não tem comparação, porque ela é uma moto, né? Isso aqui é uma scooter, ela é mais mesmo para deslocamento urbano. Acho que cada qual você guarda qual. Se você vai pegar uma via expressa, vai de EVS. No urbano aqui, até por segurança, vai com a scooter. Eu, como eu falei, eu tenho a opção de pegar via expressa também, não pego porque eu fico limitado aqui na EV1. Para o urbano ela supre perfeitamente bem, só que vai me adiantar e vai facilitar muito. E como eu vou pegar via expressa, eu vou pegar lá com 2 baterias. Já peguei com 2 baterias. Densidade energética por bateria muito maior, guarda muito mais energia que essa aqui. E mesmo assim eu vou ter uma sobra muito grande. Então depende muito da forma de condução, tá? Para o que ela se propõe, que é na cidade, e você andando normal, tá, gente? Não é andar muito devagar também não. Isso aqui é uma moto, isso aqui não é uma bicicleta. Você andando normal, descendo e para do trânsito, parar aqui na frente. Você andando aqui normal, tá? Ela vai ter uma autonomia muito grande. Claro e evidente que não é 180 km, do jeito que a Volts fala, mas vai ficar aí, vamos testar, né? Tem que vir pro mundo real pra gente testar. Mas eu tenho certeza que no trânsito urbano ela vai se sair muito bem, que é a proposta da moto, né? Se você quer economizar muito dinheiro com investimento assim nem tão alto, né? Esse corre diário, de ir pro trabalho, ir pra casa, faculdade, colégio, seja onde for, mas você tem esse anda e para aqui diário, e você quer economizar muita grana, tem que ir para uma elétrica, não tem jeito. Chegando aqui no estacionamento, mais um dia aqui de muita satisfação, sabendo que eu estou colocando dinheiro no bolso, que eu não estou gastando uma fortuna. Fica aqui com o finalzinho do vídeo, com minha queridíssima Volts EV1, chegando a EVS, com essa imagenzinha aqui das marcas, aqui no centro de Niterói. Então, para você que não é inscrito ainda no canal, curta, comenta, compartilha, se inscreva, tá bom? Um abração aí, até os próximos vídeos. Até mais, fui, valeu!